Bom, continuamos aqui na Eco Levi, em Levi Gasparian. Estou agora na exposição da CAC, Centro de Atividades Comunitárias aqui de Levi Gasparian. Vou falar com a Eliana e com a Regina, que vão participar do programa Fatos e Imagens. Boa noite, Eliana. Boa noite. Boa noite, Regina. Boa noite. Bom, vocês são instrutoras desse projeto. Sim, de artesanato, né? A sua área é qual? É flor de EVA. Sou instrutora de flor de EVA. Esse acontece aqui em Levi Gasparian? Aqui em Levi Gasparian, em todos os bairros. Quantas pessoas participam? Mais ou menos, né? Umas 20. As... 20 pessoas. Estão todas expondo, instrutora, todas elas estão expondo hoje aqui. Sim. Bom, Regina, você também é instrutora de? De pintura em telas. Não, estou representando o Oscar, pintura em telas. Eu aprendi também aqui em Levi Gasparian com o professor Oscar. E hoje eu estou aqui representando o município com as minhas pinturas em telas. E eu fui convidada pelo CAC só para expor. Então você não é, no caso, você não está ensinando a pintura? Não, não. Você só está expondo aqui o seu trabalho. Trabalho. E você é daqui de Levi Gasparian? Sou aqui de Levi. Você está expondo, já está pintando há quanto tempo? Uns 4 anos. 4 anos? É. E aí, como é que foi esse gosto pela pintura? Nossa, é uma delícia, assim, um prazer assim, imenso que eu tenho. A hora que eu estou pintando, eu viajo. É o meu favorito. Você sempre teve vontade de pintar? Sempre, sempre tive vontade de pintar. E aí começou há uns 4 anos atrás? É, fiz aula 1 ano e meio, mais ou menos, aí eu comecei a pintar. Você pode mostrar pra gente alguma das suas pinturas que estão sendo expostas aqui hoje? Sim. Bom, então na realidade você está expondo, né? É um desejo que você tinha de aprendeu e agora está expondo aqui. Como é que está vendo esse movimento, as pessoas chegando aqui observando seus quadros? Olha, as pessoas estão assim até surpresas, não sabia que eu pintava. E o ano passado eu fui convidada pela Heloísa, a primeira dama, e consegui assim, até vender alguns quadros, as pessoas gostaram muito. E estão assim surpresos, não sabia que eu pintava. Então a Eco Levi me deu essa oportunidade e eu estou muito feliz. Bom, quem quiser comprar quadro seu, como é que faz para entrar em contato? É, entre em contato com meu telefone 2254 e 2254. 2254? 2254, bem fácil. E pelo celular, é 9292-5232. Parabéns aí pelo seu trabalho. Obrigada. Agora, Eliane, você estava comentando agora há pouco que a sua área é folhas de EVA? Flor de EVA. Flor de EVA. É. É muito usado agora, não só no artesanato, mas também em carnaval, você sabia? Não. Para decoração de carnaval. Ah, é? É verdade, as pessoas estão utilizando folhas, fazendo flores e utilizando também na confecção de carros alegóricos. Ah, que bom. É um caso a pensar, né? É, só aprender. Bom, eu quero parabenizar vocês pelos trabalhos, tá? E vamos estar mostrando em detalhes aqui no Fatos e Imagens. Parabéns. Obrigada. Gente, aqui quem fala é Leonardo, eu estou aqui no programa Fatos e Imagens. Um grande beijo para todos. O negócio é o seguinte, vamos chamar aqui um dos maiores cantores do Brasil, cadê a energia da galera?
Muito bem, aqui quem fala é o locutor Ricardo Mendes. Estamos aí mais uma vez para chamar com muita honra aqui ao palco o artista renomado, sucesso aí, tá certo? Parabéns aí, prefeito Cláudio Mandarino, por a realização de um grande evento de porte aqui. A galera precisa de alegria, é isso aí, é o nome, galera! O negócio é o seguinte, eu vou chamar já, mas primeiro eu quero saber se a mulherada está presente! Leonardo, cadê você, ok? Gosta do Leonardo? Adoro! Sabe cantar alguma música? Ah, deixa eu ver. Deixa eu ver? Essa não tem. Vamos ver a outra dona aqui. Qual o nome da senhora? Adriana! Será de onde? De Levi! Sabe cantar alguma música do Leonardo? Sei! Só assim, mas sei! Então manda! E pra sair da solidão, batinha na mão, batinha na mão! É beleza! É a alegria da comunidade, a galera que tá participando, aguardando o show do Leonardo. Agora vamos aqui. Ah, uma dupla. Vamos ver qual o nome da dupla. Cadê a sua irmã? Qual o nome da dupla? Salário Infração. Salário Infração. Vocês estão vindo de onde? Três Rios. De Três Rios. É bem forte o município de Três Rios. Veio curtir o show do Leonardo? Com certeza. Vocês não sabem cantar a música do Leonardo?
Mais ou menos sabemos. Ah, não acredito. Salário e inflação. Não, eu tá lá, minha mãe. Você... O salário tá lá, inflação. Então a inflação tá aqui. Hoje é sexta-feira. Era aí que você trabalhava. Agora é com vocês, manda aí. Vai, vamos lá. É agora. Hoje é sexta-feira. Serve uma cerveja. Quem mais tá desafinando? Tô de saco cheio, tô pra lá de meio, tá na minha mesa. Chega de aluguel. Beleza, beleza, obrigado. Agora vamos começar. Vem cá, tia. A tia tá correndo aqui. Agora aqui. A senhora tava muito falante, falou que sabe cantar várias músicas, quer tirar uma foto com o Leonardo. Com certeza. Com certeza. A senhora... Acho que é a melhor fã dele, a maior fã dele. É. A senhora curte desde a dupla Leandro e Leonardo? Com certeza. E cor? Sofri muito com a morte do Leandro. Demais. Eu adoro música sertaneja, principalmente Leonardo agora. Gostava dos dois, mas agora o Leonardo, pra mim... Bom, da dupla Leandro e Leonardo, qual música que a senhora mais gosta? Não, peraí. Você já tava cantando? Não. É, essa toda. Mas a do momento, pra mim... Do momento, do momento. Minha moça. Minha moça, dona do seu próprio coração. Você tá vendo muita televisão, hein? Não é só essa, não. Tem mais? Eu quero aquela do... Todas as coisas do mundo. Essa linda. Mas ela sabe cantar? Vou lembrar. Vai lembrar. É. Então, mas agora quem começar o show? Peraí, peraí. Vamos aguardar então. A senhora mora onde? Paraíba do Sul. Paraíba do Sul. Veio só pra curtir o show? Com certeza. Tá bom. Vamos aguardar e vamos curtir junto. Parabéns. O sanfoneiro é quem comanda o som. A gente dança, moda certamente. Rolando cerveja, comendo batom.